assustador. Quer me puxar? Eu posso tentar me levantar. Mas novamente as memórias me rodeiam. E de novo eu quero chorar. Não consigo parar. Como disse pra mim uma vez, eu vou te consertar. Eu juro que. Nova pizzaria surgiu na região. Não, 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 não. Conveniente não seria se você buscaria entrar de novo em ação. Mas de novo eu preciso me infiltrar. Mesmo com medo, mais uma vez um assassino em um traje de coelho. Mas dessa vez eu já sei todo o seu segredo. Sua arma agora se tornou seu pior pesadelo. Meu pai não vai mais matar. Aqui que tudo acaba. Você fugiu, mas agora eu tenho uma nova ajuda pra acabar de vez com seus assassinatos e loucura. Sobreviveu ao puro fogo, continuou sua busca. Você saiu de uma queimada, então vai sair de tua. Vou virar vida nesse maldito labirinto. Eu posso escapar, mas esse é meu lugar, eu sei. Vários amigos, é o fim de um crime no inferno, não tem como sair vivo. Vou morrer feliz, pois está tudo bem nesse pesadelo. Consome pelo menos na minha morte. Eu fui alguém. O nosso sonho estava prestes a começar. William e Harry, mas eu destruí. Não posso controlar esse desejo de matar. Acho que ele faz parte de mim. Em meus olhos você vê corpos espalhados no saguão. Os mortos com fundo onde recorrem à possessão. Condenado a sempre vagar, pagará pela sua família. Yeah.